Se inscreve, compartilha e deixa seu like pra nós trazermos mais conteúdos pra vocês. Se Lucas for me pra não ter, pra ter volta, tipo, não voltar, ele sai. E a gente conversando sobre isso foi muito estranho, porque ao mesmo tempo que eu, tipo, não votaria em Larissa, tu não votaria em Thiago. Tipo, aí eu comecei, aí eu falei, que doideira do cara. Eu falei, Lucas, puta que pariu. Tomar dois aliados completamente diferentes, tipo. Mas e aí? Mas o Arthur sabe que provavelmente ele também possa estar no paredão. Pode entrar.